Não. Foi ele. Ai, eu não vou sair, vou ficar aqui. Não, deixa-me ver. Olá. Quantas medonhas vocês querem agora? Hã? Hã? Que poucas vergonhas são essas que a minha câmera? Hã? Hã? Sim, é isso que eu ouviste. Oi? Ai... Eu vou ter encasacada, parece que estou só... Mas encasacada, vou tirar de t-shirt. Frio, vai morrer de frio, acho que é isso. You are my hero. Let's get out of the mire. Deixa eu mandar um rato com bola. Olha, José, já deixaste o rato com bola? Muito bom. Ah, muito bom. Rato com bola, muito bom. Eu vou dormir de casa. Está mesmo frio, é como eu gosto. Dar frio. Aqui que tem mulher pelada. Olha, olha. Que vida. Na frente são caras. É naquele. É naquele lá da frente, né? Se come aqui. Já vão. Quer chocolate? Um, dois, três. Chocolate, chocolate. Quatro. Queres chocolate? Então são três. Três. Três? Sim. Eu não tinha. Tinha frente, finalmente. Não,